dar trigger. Eu não entrava nesta merda. Elevador triangular, meu! Como assim? Ai, olha ali. Ah, não, não. Dá impressão, meu. Estas imagens dão impressão. Ah, não, esta é só. O que eu estou aqui a ler. Isto é uma loja que se chama. Miguel Monteiro! Miguel Monteiro! Miguel Monteiro! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Desta vez nós estamos aqui para...